O Ron não fala nada há 2 meses. Você quer que eu leve ele? Ele é seu sobrinho. Sobrinho merda nenhuma. Eu não posso. Eu não tenho como cuidar de uma criança. O orfanato vai fechar. Então vocês deviam... mandem ele para outro orfanato. Manda você. Eu vou encontrar ela para você. A minha mãe me abandonou. E você vai me abandonar também. Você falou. Você tinha que me abandonar logo. A família não é um lixo para jogar fora.